cheio de alegria para nós e tenho certeza para vocês também aí. Convido a estar conosco nesse momento tão especial, a Viva Israel, com o pastor Alencar pregando, a pastora Wanda aqui também trazendo uma palavra de gratidão. E eu quero convidar você, meu querido, minha querida, estar conosco no Aviva Israel, entre 15 a 21 de novembro. É um congresso profético, com passeio, é algo realmente sobrenatural. Hoje nós vivemos um grande milagre e o Aviva Israel foi de muitos milagres. E eu sei que se você participar conosco, Deus vai mudar a sua vida. Seja bem-vindo, esteja conosco, Deus vai falar na sua vida e em nome de Jesus. Vou passar para a pastora Wanda, a nova vovó, a mais nova vovó. Fala aí, pastora Wanda. Ê, parabéns! Fala, pastora Wanda. É com você, minha linda. Glória a Deus. Eu quero agradecer a cada nação, né? Porque reservar um tempo, fizer um propósito de levar o nome de Brenda, né? A gravidez de Brenda para o Todo-Poderoso, para que este milagre acontecesse hoje. Agradeço de coração desde aqui, desde Jerusalém e eu não tenho palavras para agradecer o tanto que vocês fizeram. Tudo por amor. Tudo por amor. E eu não tenho condições de falar mais. Todo mundo muito emocionado, né? Com o nascimento do nosso Benjamim, um hebreu. Deus, ele é muito fiel, pastora, que nós todos estamos, eu tenho certeza que todas as pessoas que aí intercederam pela Brenda, pelo Benjamim, ele nasceu hoje às 11 horas e eu também estou emocionada, minha mãe está chorando, então vamos passar para o louvor, por favor, mas estamos muito felizes, a tua alegria, a nossa alegria, Amém. e estamos juntas, né? Deus nos uniu num propósito e a vida só está começando, ele é só o início de grandes coisas. Obrigada, Senhor, por esse milagre, mas eu vou passar para Liliane. Vai, Lili. Amém. Glória a Deus. Jesus é maravilhoso. Vamos adorar, né? Agora ele já fez o milagre, agora vamos adorar e glorificar o nome dele. Convidamos a todos para estar junto conosco neste momento. Amém? Amém. Só um momentinho aqui. Amém. Jesus é lindo. Aleluia, Senhor. Quero cantar essa canção que declara a grandiosidade do Senhor. Cidade do nosso Deus, seu santo monte, alegria de toda a ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Oh, queremos o
Possamos com
compreender o tempo e o modo que o Senhor está trabalhando para este projeto, para nossas vidas. Aleluia! Gostaria de ministrar uma canção que declara cura, que declara o nome de Jesus, o poder do nome de Jesus. E que todos aqueles que vão escutar essa canção venham receber cura, venham receber alegria, venham receber vida de Deus através dessa canção. Porque essa canção declara quão grande é o nosso Senhor Jesus, quão poderoso é o nome de Jesus. Amém? Aleluia. Aleluia. Só um nome há, o nome de Jesus, nome que traz cura e salvação. Só um nome há, o nome de Jesus, todas as nações vão declarar. O Pai o exaltou, seu nome colocou acima de todo poder. Seja feita a tua vontade, que o teu reino é justiça.
justiça, paz e alegria no Espírito Santo. Vem trazer, Senhor, justiça nas nações, ó Pai. Nós clamamos, vem trazer justiça, Senhor. Assim como Moisés, Pai, entramos em intercessão e pedimos, Senhor, traz uma solução, Pai. Traz uma solução para esse mundo, Senhor. E livra-nos, Senhor, desse juízo, Pai. Cura essa terra, Senhor. Cura as nações da terra, Senhor. Cura as igrejas, Senhor. Cura, Senhor, de alma, de coração. Aquele coração de pedra, transforma em coração de carne. O coração de pedra seja agora transformado em coração de carne. Todo coração de pedra seja transformado em coração de carne. Não tenho prata nem ouro. Não tenho prata nem ouro, mas levanta e anda. Yeshua! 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 Sobre nós, em nome de Jesus, em nome de Jesus, Santaramaê. Senhor, com cânticos nós te adoramos, com cânticos nós te exaltamos e profetizamos vida, profetizamos cura, e eu creio que enfermos serão curados, e eu creio que no poder do teu nome enfermos serão curados, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Recebe, Senhor, todo louvor, toda honra, toda glória, em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Amém. Pastora Rita, minha querida, pode fazer oração, por favor, pastora Elencar, que vai nos trazer a palavra? Sim. Pai,
Nós queremos te agradecer, em primeiro lugar, nesta tarde, reconhecendo que o Senhor é o único Deus verdadeiro, Criador dos céus e da terra, entronizado entre os querubins. Aceita a nossa adoração e a nossa gratidão pela vida do Benjamim, uma criança tão saudável, perfeita, pela qual oramos tanto. Ó Deus, muito obrigada. E agora, nesta hora, entregamos nas tuas mãos a vida do teu servo. Pai, que o Senhor possa usá-lo para a tua honra e a tua glória. Que haja sobre ele a unção, a direção, e que ele seja um instrumento nas tuas mãos para abençoar tantos quantos vão participar dessa live. Oramos agradecidos no nome de Jesus. Amém. A paz do Senhor a todos. Estão escutando? Estão escutando bem? Sim, estamos bem. Escutando muito bem. Deixa eu apresentar. Esse daqui é o pastor Alencar. Ele está falando direto da Itália. A pastora Rita, que fez agora a oração, ela está falando de Orlando, nos Estados Unidos. A pastora Liliane, que cantou, que fez esse louvor ali, recebeu uma mensagem. Ela está em Girona, na Espanha. A pastora Wanda está em Israel, Jerusalém. A Rose Vita, nossa professora, que te amamos, ela está também na Flórida. E eu e meu esposo estamos aqui na Alemanha. E seja bem-vindo, Deus vai falar com você. Nós sentimos muito forte pessoas precisando ser curadas, mas esse pastor Alencar, ele é uma bênção. Então, escute ele, seja bem-vindo, pastor, a palavra é sua. Amém. Eu quero primeiro agradecer as orações dos irmãos, quero agradecer a presença de Deus. Eu quero mostrar algo para vocês que está na minha mão. Vocês estão vendo aqui? Eu fiz um esboço desde ontem. Eu preparei um esboço. E o Senhor, hoje, acordei de madrugada orando, pedindo ao Senhor, preparei tudo. Quando chegou de manhã, eu estava orando de novo, pedindo a Deus a direção, revelação daquilo que ele queria falar com o povo dele. E ele tomou uma profeta lá no Brasil, e nós entramos em contato. E ela começou a ser usada por Deus e começou a me revelar algo da parte do Senhor. E aí o Senhor me tomou em uma unção, vocês vão ver aqui, pela misericórdia de Deus, eu estou já completamente tomado pelo Espírito de Deus. Eu passei praticamente todo dia em casa, no quarto, orando, lendo a palavra, buscando, não consegui fazer nada, somente ligado naquilo que Deus ele tinha para revelar, né? Através do nascimento do Benjamim, que foi uma profecia que Deus também nos deu quando nós estávamos ali. E nós fizemos uma oração profética pela Bren. E depois, 2 dias antes de sair, Deus me revelou sobre essa palavra que nós vamos hoje trazer para o Aviva Israel. Lembrando que o Benjamim, ele é o fruto também do Aviva Israel. Ele é uma promessa do Aviva Israel, né? E não só ele, ainda está vindo aí também a caminho a Laura, que está chegando aí, eu creio, no próximo mês, Daiane, para a glória de Deus. Então, a nossa ida a Israel foi uma ida profética, foi uma ida de vitória. Então, Deus ele quer renovar essa aliança hoje conosco, para a glória de Deus. E eu queria ler com vocês, lembrar somente da palavra profética que foi dita, que o Senhor nos revelou
naquele dia. E eu sei que se vocês estiverem também aí com o coração aberto para receber, eu sei que o Espírito de Deus, o mesmo Espírito que está aqui, é o mesmo Espírito que está aí. Deus, ele é o Deus de perto, mas ele é o Deus de longe. Hoje eu mudei, eu não vou pregar sentado em casa, eu estou em pé aqui diante da janela, porque não estou aguentando a presença de Deus. E eu creio que essa mesma unção que está aqui, ela vai também chegar na casa de vocês, para a glória do Senhor Jesus Cristo. Porque o mesmo Deus que está aqui conosco, que nos tomou nessa unção nesta noite, ele também está aí junto com vocês. O mesmo Deus que prometeu hoje aqui para mim, é o mesmo Deus que está prometendo para vocês. É o mesmo Deus que me renovou hoje, é o mesmo Deus que está renovando vocês. É o mesmo Deus que entrou curando aqui, mas ele está curando vocês também para a glória de Deus. É o mesmo Deus que prometeu, é o mesmo Deus que está fazendo também. Então, hoje é noite de vitória para nós, para a glória e para a honra do Senhor Jesus Cristo. É noite que você receba. É noite que você vai sair alegre, do nome de Jesus Cristo, porque o nosso Deus, ele tem o poder de transformar a tristeza em alegria, no nome de Jesus. E abrimos a nossa Bíblia, por favor, no livro de 2 Reis, no capítulo 4, e nós vamos ler do versículo 8 ao versículo 17. Aleluia. Uma palavra muito conhecida, tá? Da sunamita. Aleluia. Mas nós só vamos ler até o 17, porque Benjamim, ele veio para a vida, ele veio para trazer vida. E essa é a palavra do Senhor. Todos encontraram, então nós vamos ler. 2 Reis, capítulo 4. Versículo 8 ao versículo 17, e diz assim a palavra do Senhor, que se lê em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, os três maiores na terra. E diz assim, sucedeu que um dia em que indo Eliseu a Sumém, havia ali uma mulher rica, a qual a reteve a comer pão. E sucedeu que todas as vezes que passava ali, se dirigia a comer pão. E ela disse ao seu marido, eis que tenho observado que este que passa sempre por nós é um santo homem de Deus. Façamos-lhes, pois, um pequeno quarto junto ao muro, e ali ponhamos uma cama, uma mesa e uma cadeira e um candeeiro. E há de ser que, vindo ele a nós, para ali se retirar. E sucedeu um dia em que veio ali e retirou-se e aquele quarto e se deitou ali. E então disse o seu moço a Geazi, chama a sunamita. E chamando-a, ela se pôs diante dele, porque lhe dissera, diz-lhe, eis que tu tens tratado com todo desvelo, que há de fazer por ti, haverá alguma coisa de que te falte por ti, e ao rei e ao seu chefe do exército? E dissera a ela, eu habito no meio do meu povo. E então disse ele, o que há de fazer, pois, por ela? E Geazi, ora, ela não tem filho, e o seu marido é velho. Pelo que disse ele, chama-o. E chamando ele a ela, pôs-se à porta. E ele disse, este tempo é determinado, segundo o tempo da vida. Abraçará um filho,
E disse ela: não, meu senhor, homem de Deus, não minta a tua serva. E concebeu a mulher e deu à luz a um filho, no tal tempo determinado, segundo o tempo da vida que Eliseu lhe dissera. Amém. E louvado seja o nome do Senhor. Pai amado, aqui está, Senhor, a tua palavra. Espírito Santo de Deus, Senhor, é tu que faz, Senhor, todas as coisas. É tu que revela o oculto, o escondido e o profundo. Senhor, se tu não revelar, Senhor, nós não sabemos de nada. Nós, Senhor, não temos, Senhor, como compreender. Mas Deus, teu Deus, Senhor, que revela, Senhor, aquilo que não chegou, Senhor, no nosso coração. Aquilo, Senhor, que o nosso ouvido não ouviu e nem nossos olhos viu, mas tu tem preparado para aqueles a quem tu ama. Senhor, tu nos deste, Senhor, esta palavra, meu Senhor da glória. Porque assim, Senhor, tu revelaste naquele dia, Senhor Jesus Cristo, em que nós estávamos para sair de Jerusalém. Mas, Senhor, tinha uma promessa na vida, Senhor, da Brenda. Senhor, tinha uma promessa, Senhor Jesus, contra tudo que, Senhor, já haviam dito, Senhor, na vida dela. E, Senhor, tu trouxe, Senhor, novamente esperança, Senhor, quando tu usou teu sacerdote para orarem, Senhor, por ela. Para quebrar, Senhor, toda a palavra contrária, toda a maldição hereditária. E ali, Senhor Jesus, tu nos usou pela tua misericórdia, Senhor, para revelar, Senhor, a tua profecia, ao qual hoje, Senhor Jesus Cristo, no dia, Senhor Jesus, ao qual nós temos uma reunião, Senhor, nasce Benjamim, a promessa, Senhor, que tu havia prometido naquele dia. E tu disseste ao Pai que quando nós voltássemos, Senhor, a Jerusalém, ela já estaria, Senhor Jesus, com o neném no braço. Glórias a Deus, ó Pai, porque tu nos revela. E, Senhor, e tu nos faz, Senhor, aquilo que nós não esperamos. E, Senhor, esta noite, Senhor, é uma noite que tu vem, Senhor, para revelar e trazer esperança, Senhor, a tantas coisas, Senhor, que nós temos esperado. Muitas coisas, Senhor, que nós temos crido. Mas, Senhor, tu é o Deus, Senhor, o mesmo de ontem, o mesmo de hoje e o mesmo eternamente. E tu tem uma palavra sim, Senhor, uma palavra de vida eterna. Tu tens sim uma promessa, Senhor, para o teu povo. E o teu povo não será envergonhado para sempre, mas o teu povo também, Senhor, será exaltado. O teu povo, Senhor, será, Senhor Jesus, acariciado pelas tuas mãos. O teu povo será confortado pelo teu Espírito Santo. O teu povo será confortado pela tua promessa. E o teu povo será confortado, Jesus Cristo, por aquilo, Senhor, que tu tem falado, Senhor, se cumprirá no nome de Jesus. Porque tu disseste, Senhor, na tua palavra, que tu não é homem para que minta, e nem filho de homem para que se arrependa. Mas aquilo, Senhor, que tu promete, tu faz. Senhor, e debaixo, Senhor, da tua santa unção, meu Deus da glória. Debaixo, Senhor Jesus, daquele mesmo dia que tu nos visitou ali, tu nos visitou hoje. Foi para que, Senhor, trouxesse uma palavra, Senhor Jesus Cristo, de alegria, uma palavra de renovo, uma palavra de cura, uma palavra de restauração para o teu povo na terra, no nome de Jesus, ó Pai. Recebam da parte de Deus a unção do Espírito Santo que desce sobre as vossas vidas, porque esse Deus, ele é o mesmo daqui, mas ele é o mesmo que está aí. Ele está sobre toda a face da terra, contemplando o teu coração para dar segundo o seu propósito no nome de Jesus. E nós temos pedido, Senhor, a ti, nós temos buscado, Senhor, a ti, Senhor, e tu tens, Senhor, revelado, porque a tua palavra diz que aquele que bate, Senhor, se abre. Aquele que busca, acha. Porque, Senhor, nós sendo pai mau, sabemos dar boa dádiva aos nossos filhos. Quanto mais o nosso Pai Celestial não nos dará também, Senhor, todas as coisas. E com ele também o seu Espírito Santo. Glória, Senhor, pela tua palavra.
porque ela não retornará para ti vazia, mas ela, Senhor, cumprirá, Senhor, aquilo que te apraz, no nome de Jesus. Por isso, Deus Santo, nós estamos na tua presença, ó Pai, e sabendo, Senhor, que foi Deus que usou naquele dia, Senhor, esta palavra, para que hoje se cumprisse, e muitas palavras ainda se cumprirão na vida do Aviva Israel. Vocês podem preparar, porque grandes coisas fará o Senhor ainda em nosso meio. Ainda haverá exaltação, ainda haverá muitos milagres, ainda haverá muitas curas, porque o nosso Deus é Ele que faz. Ainda haverá até mesmo ressuscitados para a glória de Deus. A Bíblia vai nos dizer que tudo é possível àquele que crê. E se nós cremos, nós veremos a glória de Deus. E a glória de Deus está no meio de nós. A Shekinah de Deus está sobre as nossas vidas. A Shekinah de Deus está sobre o nosso ministério. Então, seja ousado em Deus, seja ousado no Espírito de Deus para fazer a diferença nesses últimos dias para a glória de Deus. Porque enquanto está vindo juízo sobre a terra, mas Deus também está levantando os seus servos e está também presenteando e cumprindo a palavra e cumprindo a promessa àqueles que estão buscando verdadeiramente fazer a sua vontade no nome de Jesus. E eu sei que tem muita gente séria no nosso meio buscando, muita gente se dedicando. Então, Deus, assim Ele vai fazer, porque Ele é o nosso Deus. Ele é o nosso Senhor e está contemplando os nossos corações. Está contemplando as verdades que há nos corações. E até mesmo as dúvidas Ele está tratando ainda esta noite. Porque todas as dúvidas cairão por terra no nome de Jesus. Porque Deus não nos deu nenhum espírito de medo, mas Deus nos deu o espírito de poder, de amor e de moderação. Então, agimos no poder, no amor e na moderação de Jesus Cristo para a glória do Senhor. E assim diz essa palavra de Deus. Eliseu queria, o profeta passou na casa dessa sunamita, e ele perguntou o que era que ela necessitava, porque ela tinha feito algo maravilhoso. Ela reconheceu que ele era um homem de Deus. E por reconhecer que ele era um homem de Deus, ela foi e preparou um quarto para que ele dormisse e para que ele descansasse. E quando ela fez isso, ela assinou o prêmio. Porque quando nós fazemos algo para um profeta de Deus, a Bíblia vai nos dizer que quem dá qualquer coisa a um profeta, receberá unção também de profeta. E ali, quando ela fez isso, o Espírito Santo está revelando que quando você faz um favor excepcional, tu vai receber também um favor extraordinário da parte de Deus. Porque o que ela fez seria difícil se ela não cresse que ele era um homem de Deus. Porque ela simplesmente abriu a porta, não só para ele, mas também para o seu servo Geazi. Era dois homens que ela botou dentro da casa. E seria difícil para uma mulher fazer isso. E ali ela recebeu o favor do Senhor, porque ela obedeceu. E foi também uma pessoa que teve discernimento de espírito. Quando ela soube que Eliseu, e falou que Eliseu, testemunhou que ele era um homem de Deus. E por ele saber que também ela tinha fé, ele também foi lá e prometeu que depois, quando ele retornasse, ela daria luz a um filho. Era a promessa para aquilo que estava faltando na vida dela. Ela tinha tudo, mas faltava algo ainda na vida dela para completar. Faltava o filho. Deus está dizendo para você,
que nesta noite, aquilo que está faltando, o Espírito Santo está dizendo que Ele vai te dar. Não tenha dúvida, porque Ele te dará. Se você crê, tu já está recebendo. Já está recebendo no mundo espiritual. Assim como nós recebemos naquele dia que o Benjamim estava chegando. E hoje nós estamos contemplando. Assim é a promessa de Deus na tua vida. Tudo aquilo que Ele prometer, Ele também vai cumprir no nome de Jesus. E se você não crê, eu creio por você. Porque a palavra de Deus diz que se nós nos deleitarmos no Senhor, Ele também satisfará o desejo do nosso coração. Aleluia! E eu creio, no nome de Jesus, que tudo aquilo que foi prometido, eu já recebi no nome de Jesus Cristo, para a glória de Deus. Eu quero que você receba nesta noite também. Recebe no teu coração, vai recebendo aí, vai recebendo onde você está, para a glória de Deus, aquilo que você tem pedido, aquilo que você tem orado, aquilo que é promessa na tua vida. Deus vai fazer para a glória e para a honra do nome do Senhor Jesus. Aquilo que era impossível aconteceu. Aquilo que muitos não acreditavam mais aconteceu. Olha aí o Benjamim para a glória de Deus. E olha como Deus está fazendo nas nossas vidas e nos nossos ministérios para a glória e para a honra do nome dele. Então, por causa de um favor, ela recebeu um prêmio. E eu profetizo na tua vida também, que o favor que você fizer para a glória do Senhor Jesus Cristo também vai redundar também em um prêmio na tua vida, no nome de Jesus. Esta é a palavra que Deus tinha colocado no nosso coração. E eu creio que Deus ele vai continuar fazendo, e eu não quero me prolongar. Porque Deus não me disse para me dar uma palavra longa, senão eu iria. Mas Ele disse que era para trazer essa promessa, porque muitos de nós estamos cansados, mas Deus, nesta noite, Ele está te renovando. Recebe aí o renovo de Deus. Recebe o renovo de Deus no teu ministério. Vai recebendo o renovo de Deus na tua vida. Vai recebendo saúde. Vai recebendo a graça do Senhor, vai cumprindo-se a promessa dele para a honra e para a sua glória. Vai recebendo aí, porque a unção de Deus que está aqui, está aí sobre a tua vida também. Deus está operando milagres em nossos ministérios para a glória e para a honra do nome dele. Muitas coisas nós ainda testemunharemos ainda este ano. E vamos retornar sim a Israel. No nome de Jesus Cristo, cheio de testemunho e agradecer a Deus, porque só Ele é Deus na nossa vida. Deus Santo e Deus Poderoso, obrigado, Senhor, pelo testemunho, Senhor, que Tu deu através do Benjamim. Senhor, e por aquilo ainda que Tu vais fazer, porque sabemos, ó Pai, que Tu é fiel, Tu é justo, e aquilo que Tu prometeu, Tu também o fará. Senhor, graças, Senhor, pela cura. Senhor, porque o Teu Espírito de cura está curando. Está curando os Teus servos. Está renovando os Teus servos. Senhor, Tu está tocando, Senhor, nos ossos. Para a glória do Senhor, recebe o cálcio nos ossos. Para a glória do Senhor, vai recebendo aí toda a dor da perna. Vai saindo agora no nome de Jesus. Ai, Espírito Santo de Deus, vai curando o teu povo. Ai, Espírito Santo de Deus, vai operando, Senhor. Ai, Jesus, há uma unção de cura em nosso meio. Aonde tu vai pedindo a cura, Deus, ele vai fazendo, porque ele está visitando aí com o seu anjo de cura, onde você está, no nome de Jesus. É para a glória dele, é para a honra dele que ele está mandando dizer, mas ele está curando. Recebe a cura, recebe a cura, recebe a cura, recebe a cura. Recebe autoridade no nome de Jesus. Recebe autoridade no nome santo de Jesus Cristo. E no poder do Espírito Santo começa a marchar na terra. Em nome de Jesus, ó Pai.
Deus, eu quero te agradecer, porque até aqui, Senhor, tu nos ajudou. Até aqui, Senhor, tu nos usou pela tua misericórdia. Mas, Senhor, eu abençoo o teu povo. Deus, que tu entre, Senhor, com todo tipo de providência. Providência, Senhor, na vida familiar, na vida conjugal, Senhor, na vida, Senhor, financeira, na vida ministerial, papai. Eu te peço para a glória e para a honra do teu santo nome. Senhor, que cada um deles receba da tua parte, Senhor, aquilo que tu tem para eles. No nome de Jesus, eu já te agradeço. Amém. Glórias a Deus. Amém, pastor. Eu sinto também que tem alguém nos assistindo que eu nem sabia do que você ia falar, mas eu sinto uma unção de liberação, de cura. E alguém está nos ouvindo, nos vendo, que ela quer engravidar e não consegue. E nós queremos liberar que a sua madre seja aberta, que tudo coopere para que o seu útero venha gerar filhos novos. Eu sinto isso desde o início do live, eu senti muito forte que tem uma irmã que deseja este filho. Em nome de Jesus, que ela venha receber. Em nome de Jesus. Aleluia. Nós liberamos. Quem sentir? Pastora Rita, libera uma oração. Pastora Wanda, Rose. Eu sinto aleluia. Poder, unção de cura. Aleluia, glória a Deus. Que Deus tem tocado. Eu vou fechar aqui, vocês continuam. Eita, Aramá, súbia, da candarebia, súbia, nécia. Eita, cantarabá, sonexerque. Ora, pastora Rita. Eita, Aramá, súbia, de cantarabá, súbia, andarebia, súbia, nérgia. Show, teremi, que anteque. Aramã, andarebia. Pastora Rita, tem que ligar o áudio. De cantarabá, súbia, de candarebia, súbia, nécia. Recebe a unção, unção de ousadia, unção de conquista, unção de multiplicação. Amém. Glória a Deus. Pastor, eu tenho que sair. Ah, então tá bom. Então, beijo. Um beijo para vocês. Pastora Wanda, ora aí, o ministro, pastora. Deixa Deus te usar, pastora Wanda. Recebe a cura. Recebe a unção. Recebe a unção. Unção de ousadia. Vai recebendo a unção aí, povo de Deus. Unção de multiplicação. Essa vai recebendo a unção aí. Vai recebendo a cura. Recebe a unção. Unção de vai recebendo para a glória de Deus. Unção de conquista. Unção de multiplicação. Senhor, neste momento, Pai, foi contado aqui algo verídico, Senhor, algo que aconteceu aqui em Israel, Pai. Dessa sulamita, Senhor, que abriu, Senhor, a tua casa para entrar um homem de Deus, um homem teu, Pai. Ela reservou, Senhor, um quarto, Senhor, uma mesa, um candinheiro, Senhor, um lapiseiro, quem sabe, um papel. Senhor Jesus, ela, Senhor, abriu as portas, Senhor, para este homem de Deus, porque ela conhecia esse homem de Deus. Este homem de Deus passava todos os dias em tua casa. Que este homem, Senhor, que tu possa passar hoje, Senhor, na casa de cada um, Senhor, que está presente aqui, liberando a cura, Jesus, liberando a cura da alma, Senhor, a cura, Senhor, espiritual, a cura do coração, a cura física, Senhor Jesus. Oh, cantarabasso, cantarabai, carabalabagasso, cantarabai. Senhor, eu te peço, Senhor Jesus, que venha, Senhor, coloca um embrião, Senhor, coloca um embrião, Senhor, no ventre dessas irmãs que estão esperando, que querem, Senhor, um bebê, Pai. Oh,
Nunca é tarde, Senhor. Há tempo ainda, Senhor. Há tempo ainda de fazer milagre. Há tempo, de, Senhor, de um renovo. Senhor Jesus, que o que aconteceu com Brenda, Senhor, no Aviva Israel, a bênção dela, Senhor, foi revelada. Um novo já chegou. Já está nas nossas mãos. Já está aqui, Senhor Jesus. Senhor Jesus, vai lá e visita cada mulher. Oh, caraba, cantaraba, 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 visita, Senhor, começa a implantar. Daqui um ano, Senhor, vai nascer, Senhor, o embrião vai crescer, Deus da glória, um milagre nessas mulheres que estão esperando o bebê, Senhor, vai abrir a vida do pastor Alencar, Senhor, que palavra maravilhosa, a palavra já preparada, a palavra já projetada nos nossos corações. Eu creio, Senhor, que todo projeto que está engavetado, todo projeto já está sacando, tirando agora da gaveta, Senhor, se existe, Senhor, um projeto dentro de uma gaveta, agora mesmo, Senhor, vai tirando. Quem sabe é uma casa, quem sabe, Senhor, é um esposo, quem sabe é uma esposa, quem sabe, Senhor, é um filho, quem sabe, Senhor, a vida espiritual renovada. Oh, rabá, cantarabassô, cantarababai. Oh, Deus, obrigada, Jesus, porque eu vejo pelos olhos da fé. Aleluia, glória a Deus. Pastora Wanda, o teu microfone ficou baixo, mas o Espírito Santo vai passando tudo que ela está orando. Liga o teu microfone que desligou. E não me... Quer continuar orando, pastora Alencar? Eu não sinto que é para parar. Continua orando. Quer orar, Rose? Rose? Pastor, vem fazer o continuo orando. Ai, Deus. Deus eterno, Deus maravilhoso, na tua presença nós continuamos, Senhor. Nós sabemos, estamos sentindo o teu Espírito agindo, Senhor. Vai agindo, Senhor Deus, em cada casa. Vai agindo, Senhor Deus, em cada família, em cada criança, Senhor. Vai trazendo o poder de cura, Pai. Nós estamos sentindo que o Senhor está com o poder de cura. Estou orando, Pai, nesse momento eu coloco a Milinha lá no Brasil, Senhor. Ela está lá entubada naquele hospital, eterno Deus. Oh, Deus, manda, Senhor Deus, o teu Espírito ali, Senhor. Se é a tua vontade que ela possa viver, traga a vida de volta, Senhor, para que a tua filha possa continuar fazendo projetos que ela tem, para que ela possa continuar, Senhor Deus, fazendo a tua obra. Mas, Senhor Deus, se é o teu momento, Pai, de tu levá-la para estar contigo, Pai, dirija a vida dela, cuida dos filhos, das filhas, do William, Senhor, do marido que está afastado de ti, Senhor, que eles possam reconhecer que só o Senhor é Deus e o Senhor possa estar trabalhando na vida deles. Pai, venha trabalhar na vida das pessoas, Pai, venha trazer salvação, venha trazer a cura espiritual, Pai, e a cura física, para a tua honra e para a tua glória. O teu Espírito é um Espírito de cura, é um Espírito que cura. Tu és o Deus Rafa, aquele que cura, aquele que traz a salvação. Deixe a Yeshua Rabashia, nós oramos. Amém, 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 amém. Aleluia. Pastora Wanda, quer continuar orando ou passa para o pastor Alencar? Passa para o pastor Alencar. Glória a Deus, aleluia. Vai, pastor Alencar. Olha, gente, continua a unção aqui. Então, olha. Continua a unção aí. Vai recebendo. Saramacandarabassúbia da Canderébia da Súbia. Xirimique Anterébia na Soude, Anterébia na Súbria. Senhor, vai descendo, Senhor, a unção da cura, Senhor, no meio do teu povo.
Senhor, desce, Senhor Jesus Cristo, a unção de ouro da tia. Ai, Espírito Santo, vai renovando o teu povo. É para a tua glória, para a tua honra, Espírito Santo de Deus. Vai renovando, Espírito Santo. Deus vai curando, Senhor Jesus Cristo. É um filme, Senhor, de água viva, que vai descendo, Jesus Cristo, e vai curando. Onde este rio passa, Senhor, ele vai curando, ele vai sarando alma, ele vai renovando, Senhor, para a tua glória, Jesus Cristo. Foi para isso, Senhor, que tu chamaste a tua igreja na terra. Ai, Espírito Santo de Deus, vai curando. Vai curando, Senhor, vai visitando, Senhor, cada lar, vai visitando, Senhor, cada família, em nome de Jesus Cristo, ó Pai amado, e vai descendo da tua presença, meu Senhor da glória, trazendo, Senhor, renovo, trazendo, Senhor, alegria, meu Senhor da glória. Senhor, troca a veste de tristeza em veste de alegria, vai tirando os encarcerados, papai, vai libertando agora. Vai libertando o Espírito Santo de Deus. Ah, Espírito Santo, vai, Senhor, fazendo a tua obra, Senhor, como tu queres, Senhor, em cada pessoa, em cada corpo, em cada alma, Senhor, segundo tu queres, no nome de Jesus, meu Pai. Vai abençoando, Senhor, vai liberando tudo aquilo, Senhor, que estava preso, Senhor. No nome de Jesus, vai quebrando as correntes, vai quebrando, Senhor Jesus, os grilhões, meu Senhor da glória. E vai, Senhor Jesus, aprainando o caminho para que o teu povo venha marchar e passar. No nome de Jesus Cristo, Pai amado, dá ordem, Senhor, agora aos teus anjos, Senhor, para pelejar, Senhor, para entrar, Senhor Jesus Cristo, aonde tem uma palavra contrária, aonde tem, Senhor Jesus Cristo, uma maldição hereditária, venha ser destruído. Dispensa os teus anjos agora, Senhor guerreiro, sobre a face da terra, e determina agora a vitória do teu povo, Senhor. É o que nós te pedimos e te agradecemos, no nome de Jesus. Amém. Amém, meus queridos. Eu quero também aqui, a Joelma pediu. A Joelma nós conhecemos, agora ela está nos Estados Unidos, mas ela morou muito tempo aqui na Alemanha. Ela pediu oração pelo filho, pela filha dela. Senhor, nós queremos tocar, Espírito Santo, que tu fale, Senhor, com a filha da Joelma, Senhor, que ela venha ter sonhos e revelação, Senhor, de ti, do teu amor. Espírito Santo, entra onde nós não podemos entrar, Pai. Nós declaramos, tira toda a cegueira espiritual, livra ela dos falsos amizades, Senhor. Cobre ela com o teu sangue, Pai. Protege, livra ela do mal, Pai. No nome de Jesus Cristo, Senhor. Amém e amém. Irmãos, que vocês recebam a cura, que vocês recebam o renovo, e de tristeza que vai sair de vocês. Que vocês sejam renovados. Vocês estão assistindo aqui hoje um pouquinho do Aviva. Venha estar conosco. É 21 de novembro, Aviva Israel. Infelizmente, meus queridos, nós temos que acabar, né? Nós precisamos, infelizmente. Irmã Rose, recebe a vitória. Amém. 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 Deus tem algo muito grande para o Aviva, para as nossas vidas. E Deus nos deu uma unção. Eu recebo, pastor. Natural. Deus abençoe. Amém, Jesus. Amém? Amém, amém. Shalom, shalom. Shalom. Deus abençoe você. Shalom a todos. Deus abençoe a todos. Paz do Senhor. Fique firme e forte nas promessas. E ore pela minha viagem amanhã cedo. Sim, a pastora Vanda dela. Fique informado no Facebook da pastora Vanda Pernas. No Facebook. Amanhã eu posto todo! Amém! Rapaz, rapaz. Você, Deus abençoe você. Toda. Shalom, shalom.